No vídeo de hoje, você vai ver uma das maiores escadarias do GTA. E pra fazer esse desafio, não tô sozinho. Eu chamei o maior rei do like do YouTube. É melhor deixar o like agora, seu cãozinho caramelito sacana. Ou 7 anos de muito azar. E além disso, a gente também vai enfrentar um dos meus maiores pesadelos, que é o catavento eólico. Então, vem com o pai. E aí, família? Estamos aqui, ó, com o Lucão aí. Porque, assim, o Lucão me pediu umas aulas. Ele chegou aqui em casa, que a gente vai viajar, né, Lucão? Vários vlogs, acho que a galera tá até vendo já, né? Ai, rapaz, toma cuidado. Ó. E tu quer umas aulas, né, Lucão? Eu preciso de aulas, família. Caraca, gente. Aulas de Monster Truck com Lipão Game. Isso daqui é a capota Hilux. Capota Lux? É a Hilux capota. E galera, meu GTA tá bugado, ó. As árvores estão rosa. Por que que isso tá acontecendo, Lucão? Ah, cara, a gente quer um mundo mais rosa. É isso. É isso, né? Tu quer que eu ganhe isso aqui pra ti? Eu sou pro player. Tu vai ganhar? Talvez. Vai de boa, Lipão. Vai tu de quer? Boa. Não, vai, vai, Lipão. Vai. Acelera isso aí, rapaz. Ó, o que que tu acha disso aqui? Buga? Tá em segundo lugar já. Eu sou Lipão segundão. Ai! Ah, era batendo na minha bunda ali, velho. Tu viu? Sacana. Que tu ganhe, Lipão. É um cãozinho caramelo esse dali. Quem bate na traseira é sempre o culpado. É. Vai ter que pagar a conta. Agora foi bem ousado, né? Muito pro, cara. Foi muito ousado, né? Foi demais. Ai, caramba. Ai, eles querem te derrubar, Lipão. Tu vai deixar? Eles são sujo, velho. Calma. A gente tá jogando esse... A gente tá... Agora eles nem chegam mais aí, porque tá muito a pro. A gente tá jogando 2 da manhã, galera, esse vídeo aqui. A galera quer se sujar até 2 da manhã, velho. Cara, não, a gente não vai a dormir. A galera... Não, a gente não vai dormir. Mano, a minha visão chega a bugar. A minha mais ainda. Tu teria passado aqui já, Lucão? Eu teria, eu acho. Tu teria? Não teria não, cara. Esse aqui é o último. Se tu perder aí, tu cai? É. Ah, esse aqui era o último. Boa, moleque. Checkpoint. Duas pessoas já passaram, Lucão. Não acredito, esse cara tá muito pro. E a gente tá jogando tipo 2 da manhã, velho. Exatamente, isso é uma loucura. Não, é, a galera tá jogando absurdamente. A galera não faz nada da vida, né, Lucão? Não faz nada, cara. Só é pro player. É, profissão pro player. Galera, olha como que tá meu GTA, mano. Por que será que bugou tudo, galera? Quando o Lucão chegou aqui em casa, todas as árvores ficaram rosa, velho. O que que eu fiz, cara? Será aqui, que rosa mais azul. A versão do teu GTA? Rosa mais azul é verde, mano. E meu cabelo tá verde aqui do GTA. Não tá, não. Não, tá verde? Tá, tu vai ver assim. Depois. Lucão. Que é isso? Então, eu tenho que passar com a minha moto aqui embaixo, tá vendo? Como? Então, sabe como eu vou passar aqui? Derrapando. Então, Lucão, eu vou chegar ali, faz o seguinte. Pulou? Não é possível. Faz no slide de moto. Não é possível. Porque aqui o pai... É muito profissa, véi. É brabo. Não é possível. Vem com o pai. Foi muito brabo isso, velho. O Lucão, galera, pediu umas aulas de GTA. Ah, vem na casa do pai, né? É o brabo. Eu podia fazer um encontro de inscritos aqui na minha casa com a galera, né? O que que você acha? Será que cabe todo mundo? Pra ensinar a galera a jogar. Será que cabe? Não sei se cabe, mano. Talvez 11 pessoas caibam. É, 11 milhões não. Difícil. Ó, tem segundão já. Esse aqui é o Maze Bank, a cidade que é Los Angeles. Tu já foi pra Los Angeles, né, Lucão? Já fui. Cara, é idêntico, velho. É idêntico. Tu já subiu nesse prédio aqui? Não. Eu decido de um escorregador de vidro dele. Meu Deus. Que loucura. E o Lipão Gamer agora está com... Ih, rapaz, ele morreu. Eu tô com um carrinho de golfe. Mano, esse carrinho de golfe aqui é uma tristeza, galera. Ele é lento. É o pior carrinho que existe. É. Tá vendo aquelas lento. Rampas lá no fundo? Tudo equilíbrio, Lucão. E como que esse carrinho pode ser... É uma rampa invisível. É um chão falso. É um chão falso, velho. Olha meu cabelo, Lucão, como que tá verde. Ah, Lipão do Verdão. Ele ficou verde depois que tu chegou aqui em... É chão falso. Ai, não é possível. Ah, dá pra usar a burla. A burla da câmera. A burla da câmera. Aqui, ó. Ah, é porque você entra na... No submarino. É. Eles conseguiram colocar um submarino. É um balão, rapaz. É um submarino mesmo. É um dirigível. Um dirigível. É um submarino. É? Da base, aham. Isso aqui é uma nave espacial bugada. Ai, sério? Aham, tem que usar a burla aqui também, ó. Olha, uma nave espacial bugada mesmo. Ó. Como tu fez isso, Lipão Gamer? Eu dei um pulinho no banco. Tá, tem paredes invisíveis agora. Tem aqui um banquinho aqui, ó. Uou. Bora. Agora, o Lucão, o negócio é o seguinte. Não sei se tu tá vendo, ó. Mas tem um troll face em cada entrada dessa daqui, ó. Tá pipocando os troll face, ó. Qual desses caminhos que tu... Deve... Que eu devo pegar. Cara, eu acho que o último. O último?
Será que eu sou bom? Então, um caminho desses é troll. Um só é troll? Não, esse aqui é troll. Mas tem uma burla pra ver isso também. Aqui no final, eu tô achando, Lucão, que é esse daqui, ó. Esse é o certo? Eu acho. Ah, moleque! Meu instinto. Instinto superior. Ó, bugou, mano. Tô, tipo, uma moto invisível. Mano, tu viu que tem corrente na roda da moto? Como é que tu vai conseguir? É pra não escorregar. Pra não escorregar? Aí o pai é tão brabo que vem aqui e faz um grau, ó. Não dá grau não, cara. É muito grau. Se tu der um pouquinho de grau, tu já cai. Aqui, ó. Dá um grauzinho aqui, ó. Bora ir pra um gamer, consegue. Ó, um grauzinho aqui, ó. Ai, papai, mito. Ai, eu até ia fazer cara, um mortal. Eu não tô entendendo que tu tá em segundo lugar. Eu nem tô vendo o primeirão. Então, o primeirão... Ah, o cara deve estar, tipo, sem desligar o... Sem fechar o olho, né? Você é louco. Cadê ele, velho? Ah, vou meter o pau aqui. Dá-lhe. Aí de boa. Aqui, beleza. Agora tem que subir. Eu vou fazer essa corrida como eu jamais joguei na minha vida, Lucão. Tô com a lenda do like aqui do meu lado. Eu sou a lenda do like. Ó o tubão do lado aqui infinito, ó. Brabo, né? Brabo. Vai, Lucão. Vai, Lipão. Ó. Vai, Lucão. Ó a motinho. Vai, Lipão. O pneu tá novo, né, mano? Você é um cãozinho. Cãozinho. Caramelo. Ai, quase, velho, quase. Olha o que eu vou fazer agora, pai. Você é um cabrito. Vou vir aqui, ó. Empinou. De ladinho. Joga de ladinho. Topex. É, ó. Daqui a pouco a galera vai fazer a corrida do Spike do Like. Já pensou uma corrida com o Spike do Like no canal do Spike do Like? No canal do Spike do Like? Esse cara, Spike do Like não tem canal? Ou será que ele não vai ter um dia? Ai, papai, é um segredo. É um segredo que eu não podia ter revelado. É isso. Ai, velho. Tu tem que melhorar na bulha, Lipão. Tem que voar aqui, papi. Tu tá em segundo, tá? Quanto tempo atrás do primeiro? 2 minutos. Ô, louco. Terminou. Ele terminou? Terminou. Ele terminou? Eu quero um safado. Pilantra sem vergonha. Ele sempre ganha. Sério? Ah, ele testa, né? É, testa. Ele testa a corrida. Ele é bom, Lipão. Ele testa. Um pilantra? É um testador de corrida. Conseguiu? Onde é que tem que chegar? Então. Onde é que tem que chegar? Eu tenho que voar de moto. Vamos lá. Depois vai voar de moto agora. Dá um pulinho. O que é que tu tá fazendo, Lipão? Tá voando? Tô. Tá voando? Tô voando. Tu vai ver agora saindo do tubo aqui, ó. Tô voando de moto. Eu vou fazer uma curva aqui. Ah, para, Lipão. Pra pegar o checkpoint aqui, ó. Na mosca. Vem, cumpai! Eu acho que é cagão. Nada. Não pegou. Por quê? Não, mas aqui bugou, velho. Tu pegou, né? Eu peguei o checkpoint. Vamos de novo. Ô, será que tem que usar o modo ladrão aqui, Lucão? Calma, vai voando. Ah, não, ó, é outro checkpoint, tá certo? Ah, é outro. Parecia que era o mesmo. Uhum. Ó, agora é um carro. E agora vai chegar a escadona, ó. Nossa, olha essa escadona aqui, ó. Ai, cadê o carro? Então, o carro tá aqui ó, na minha mão. Assim, é uma das, né? Uma das maiores, assim. Não chega a ser a maior. Escadaria? Mas com carrinho de golfe é, ó. Ó que brabeza isso daqui. Eu nunca vi uma escadaria dessa com um carrinho de golfe. Tu nunca viu? Nunca vi. Tu já andou de carrinho de golfe? Nunca. Nunca? Tu já? Eu já. Aonde? Eu andei de carrinho de golfe. Eu, quando fui lá jogar com o Thiaguinho, de The Roleplay. Que Thiaguinho? Do Thiago Leifert. Ah, tá. Tu lembra? Foi insano esse dia, papi. Andei de carrinho de golfe. A galera viu do canal. O Projac. O Projac. Carrinho de golfe. Nunca mais esqueço desse dia, velho. Doideira. Esse dia foi doideira, velho. Eu, minha mãe achava que eu virava ator da Globo. E eu falei, não, mãe. Como é que virou? Como é que virou? De ladinho. Virou desde o início, Lipão. Acalmou. Ah. Ele tomba, é o bagulho quica. Igual a bola do Chaves. Sabia que eu já explodi umas 10 bolas do Chaves? Sério? Aham. Uhum. Uma vez eu quebrei um lustre na sala da minha mãe que custava uma fortuna. Eu dei bola. Eu dei uma bolada com a bola do Kiko. Coloquei a culpa no meu irmão. E ele se ferrou? Sim. Não façam isso em casa, tá, galera? Não façam isso. Pior que aquela bola é uma bola de 10 conto, né? Tu lembra? 10 reais, toda, né? Toda festa junina vendia aquela bola. A bola do Kiko. É, aí você comprava a bola, chegava em casa e tinha um prejuízo de milhões. De milhões com a bola do... Ah, Lipão Game. Eu tô ficando pistola, velho. Concentrou. De ladinho, de ladinho. Não!
Ah, velho, esse de ladinho teu que tá me zicando. Vai se lascar, mano. Eu tenho que dormir hoje, galera, ainda. A gente vai fazer uma barraca aqui, vamos dormir numa barraca. Granola. 1.000.000.000 de anos depois. Boa. É o Braia. É o Braia. Boa. Roubei a posição do maluco. Foi? Eu sou ladrão. Segundão. Galera, ó, muito brabo. Ah, o Lucão veio aqui em casa, né? A gente tá numa viagem, acho que vocês já viram, acompanharam os vlogs. Então não podia perder essa oportunidade de gravar com o Lucão. É isso. E ele saber um pouquinho mais sobre o GTA também. Então... É isso, galera. Até a próxima. E um abração do Mano Lipão. Lipão com o Lucão rima de montão. E não se esquece de deixar logo aquele likezão e de comprar o livrão do Lipão, que tá disponível em todo o Brasilzão. Vem com o papo e depois é nóis. Valeu.